Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. O quinto episódio de Minecraft. Então bora lá. Quinto e sexto vídeo, eu acho que é isso. Ou ao contrário. Então bora lá pro vídeo. Deixa eu ver se tá gravando. Ah, a gente tá gravando, porque daquele dia eu achei que não tava gravando. Agora tá gravando mesmo. Bora lá. Não deixa. Ah, dá pra botar musiquinha aqui, gente. Musiquinha que só eu mesmo conheço. Olha, cresceu. Cresceu totalmente. Ele desaparece quando a gente fala alguma coisa. É um tipo de bicho que eu inventei. Deixa eu pegar areia, gente. Você vai entender. Você não entender por que eu quero. Vamos lá. Coloca isso aqui. Aí. Agora vocês estão entendendo? Pra plantar mais, galera.
que precisa. Agora só falta mais 4. Quase que assinar a pressão totalmente. Agora tem mais uma apresentação. Agora temos de trigo. O que a gente faz hoje no episódio? Mais tijolos? Não sei. Vamos em busca de minerar ou não? Ah, esqueci de colocar isso aqui. Cadê? Vou colocar isso aqui. Agora vamos fazer o teste. 2 batatas. É lixinho, gente. Precisaria. Então hoje é dia de trabalhar, né? Trabalhar com... madeira. Hoje a gente vai fazer um enfeite de madeira. Eu preciso de ferro. É muito ferro. Vou dizer. Vou fazer um negócio aqui. Então hoje a gente vai em busca do ferro. Mas primeiro eu quero uma pirâmide. Vou comer fácil. Essa é a minha casa? Pausar aqui o vídeo, já volto. Voltei, gente. Achei minha casa. Que tá bem ali. Eu vou dormir na minha casa.
e vou em busca da pirâmide. Se eu conseguir diamante, né? Peraí, gente. Aí, gente, dormi. Este um tempo. Foi doce, tem que dormir cedo. Tô brincando. Eu vou subir bloco, que é isso que eu vou precisar. Au. Passa. Tomara que não morra. Acho que essa quantidade de tempo tá boa. Matou o pau saber, pra não se perder. Já volto. Gente, eu não achei nenhum negócio, né? Nenhuma pirâmide. Mas olha o que eu achei. Então. Um pano de luz. Voltei, galera. Olha, professor, cresceu. Eu posso comer com fome ou sem fome. Tá bugado. Não, gente, eu acho que o episódio tá muito longo. Agora não ficou muito bom, não. Ainda bem que é 2 episódios por dia. Vai ser.
Eu acho que vai ser a primeira subida. O que acontece uma subida na subida? Gente, o tempo passa rápido, hein? Já tá aqui no vídeo. Nada, acontece nada. Ele pode esquentar melhor que o nosso. Sem essa casa. Então é isso, gente, o vídeo de hoje. A fogueira. Até o próximo vídeo, que vai ter 2 vídeos por dia. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho das notificações. Não esqueça disso. Vou fazer um negócio só para escrever, um negócio de escrever aqui. Vocês têm que escrever, gente. Por favor. Por favor, gente. Escreve aí. Batata, batata, batata. Vamos guardar as batatas aqui e fazer um negócio. Isso aqui que é o fogão automático, né? Não dá. Não dá. Precisa ferro. Não dá sim, gente. Dá sim, eu acho. Aí um pouquinho, né? Um pouquinho, gente. Isso aí. Será que dá pra colocar assim? Deixa eu ver, gente. A outra passa agora. Já tem o teste de regras. Vamos obedecer. Já volto. Gente, eu vou parar o vídeo por aqui. Até a próxima. Deixa o like, ativa o sininho de notificação e tchau!